tá? Esse é um barulho dentro do carro aí. Fala, doutor. Ó, tem uma folga aqui na regulagem da fechadura. Isso aqui pode estar batendo, tá? Mas vamos lá procurar aqui mais defeitos. É que eu tô sozinho aqui. Vamos ver aqui. Esse pneu tá batendo. Cara, que trem é esse aqui, hein? Ele tá agarrado aqui. Tem meia. Um martelo, hein? Puxa aí pra mim. Parafuso. Mais parafuso. Pode ser, esse martelo tava na posição que... Ó. Freou e acelerou. É seu, você conhece?